Professor, o senhor poderia falar sobre a constitucionalidade da arbitragem? Claro, vamos abordar esse assunto a partir de agora. Sejam muito bem-vindas e bem-vindos. Meu nome é Guilherme Preti, sou juiz arbitral, sou doutor em Direito e falo no nome da Jus Expert. JusExpert.com, sem dúvida nenhuma, uma das melhores escolas de cursos livres do Brasil. Temos o de perícia, que é o melhor do Brasil, e logo mais teremos também o curso de arbitragem. Pois bem, queridos, a Lei 9.307/96, que foi feita posteriormente à Constituição de 88, ela traz em seu bojo exatamente a possibilidade, através do conhecido hoje sistema multiportas, de solução de conflitos extrajudiciais, ou seja, o sistema heterocompositivo. Logo, meus caros amigos, a constitucionalidade é evidente da referida lei em se tratando que as partes elas não ficam isentas de procurar o Poder Judiciário. É o artigo 5º, inciso 35 da Constituição, em que determina que o Judiciário é de livre acesso a qualquer cidadão. Porém, meus caros amigos e amigas, de uma forma muito clara e direta para você, é óbvio que escolhida a arbitragem, a parte não poderá socorrer ao judiciário, exceto se houver algum tipo de coação ou nulidade descrito na própria Lei 9.307/96. Desta feita, a lei da arbitragem ela é amparada pela própria Constituição. Quer saber mais, pessoal? JusExpert.com.